Presepado, olha. Doido pra se lascar no... Doido pra cair, ó. Doido pra cair, ó. Olha. Tem juízo um homem desse? Tem juízo um homem desse? Olha a situação, ó. Olha. Um filmando de lá, o outro filmando de cá. Olha pra aí, ó. O cara sai do Maranhão numa cerca da moleca e vem pra cá pra se aproveitar dessa água. Olha aqui, ó. Maravilha da porra, hein? É a vida que pedir a Deus, não é, Isaías? Olha aí, ó. Parou. Agora, aquele de lado, tem uma câmera de lado, apertou? Amarelinho. Isso ficou forte. Outra coisa. Eu tô aqui, pô, tô te filmando. Eu tô te filmando, pô. Se eu for descer aqui, eu vou cair. Eu tô com medo de cair lá dentro da água. Tô com medo de cair lá dentro da água. Cachaça da mulher. Olha pra isso.